Às vezes a vida fica tão cheia de ruídos que a gente esquece o que é ser realmente escutado. A gente fala, insiste, explica, e ainda assim parece que as palavras se perdem antes de alcançar alguém. Até que, sem anúncio, surge uma pessoa diferente. Alguém que te observa como se enxergasse além do que é dito, que entende seus silêncios como se fossem discursos inteiros. Alguém que acolhe o seu caos sem medo e devolve tranquilidade quando tudo dentro de você está em desordem. Essa pessoa te lembra que você não é intenso demais, nem complicado demais, nem insuficiente. Ela chega como um suspiro depois de muito tempo prendendo o ar. É leve, simples, quase como voltar para casa, uma casa que você nem sabia que procurava. E, quando você percebe, aquele aperto no peito já não dói tanto. A vida parece mais possível, e você finalmente se sente confortável sendo quem é. Porque encontrar alguém assim não é só sorte, é cura.